Olá, você que é sempre no canal, tudo bem com você? Estou trazendo mais um vídeo aqui do canal. E hoje, pela primeira vez nesse canal, especial Dia das Crianças. Passa a intro. Só que não. E hoje eu estou trazendo aqui mais um vídeo aqui do canal. E você já sabe que é Dia das Crianças. Então, se você estiver assistindo depois, cara, dá like, se inscreve, compartilha o vídeo e passa para outro. Na moral, já tem 5 anos que passou, talvez, você que está assistindo agora. Bota nos comentários a data do dia que você está assistindo esse vídeo, por causa que eu quero saber se é Dia das Crianças ou não. Assiste esse vídeo logo, cara! Assiste esse vídeo, meu irmãozinho! Meu irmãozinho! Eu tô pensando em trazer vlogs. John Vlogs. Eu tô pensando em fazer. Então já bora começar aí. Vapt. Vupt. Então bora começar. É Vapt e Vupt. Então bora começar. Primeiro tema é festa. Assim, tipo, Dia das Crianças. Joãozinho Gameplay chamou você. Você pra ir pra casa dele. Fazer uma festa. Por causa que é Dia das Crianças. Então você fica tipo. E ó, tuts, quero ver. Vou pra festa! Você fica basicamente assim, por causa que você tem certeza que você vai pra festa. É quando você chega na sua mãe, você fica tipo, mãe! Desculpa, pezinho. Mãe, eu posso ir pra casa do meu amigo Joãozinho Gameplay 6644? Cheio. 5, o ID dele é 1, 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. Vinícius 13. Eu posso? E ela ficou tipo. Não. Você vai lá e fala. Mas eu nunca te pedi nada. E ela fala. E o PlayStation? E o PlayStation? E o telefone novo? E o quarto novo? A cama nova? Tudo novo. E você fica tipo. Tá bom, beleza. Não, tamo junto, beleza. Você fica meia hora chorando e ela faz só isso aqui. Quer ir pra festa? Pode ir. Você fica. Mano, você fica muito muito com muita raiva. Muita raiva. É sério, mano. Você fica dando soco na sua cara pra que você morra logo, mano. Isso é muito. Dá muita raiva! Você vai. E além do mais, você vai pra festa. Só que você, quando você chega, já tem 7 pessoas indo embora. E é logo seu melhor amigo que vai. Porque a mãe do seu melhor amigo é melhor do que a sua. Ela foi lá e deixou ele ir primeiro. Então, se ferrou, major. Se ferrou. Não tem ninguém que você conhece na festa. E você tá na festa. Você só conhece o Joãozinho Gameplay 664. Só que ele já tá com outros amigos dele. Então, você se ferrou. Dá vontade de pegar uma faca e dizer... Tchau, universo. Ih, velho. Aquiles não passou por aqui, não, velho. Eu não tô aqui, não. Se esconder embaixo do tapete, é sério. Dá muita raiva. Dá muita, muita raiva. No final da festa. Mãe de rico. Ah, eu só comprei um PlayStation 667 pra ele aí. E eu espero que eles gostem muito. Eu comprei vários jogos de futebol. Filho de pobre. Ah, desculpa por tudo. E bota. Jonecrio, desvola pra casa. Bora. Venha, mal. Venha, Tunho. Se você não vir, você vai ver em casa. E a pior coisa que qualquer criança pode afirmar, que a mãe de pobre fala. Quando chegar em casa, você vai ver com seu pai. Aí, morrer. Dá vontade de fazer isso aqui, ó. Desaparecer do universo. De tão...
Ah, eu quero morrer! Ah, você me tá me dando com raiva! Por causa que eu tô falando sobre crianças, é a coisa que acontece com elas. Isso, eu tô falando com... Caminhão de sorvete. Meu Deus do céu! Muito bom, né? Sua mãe, toda vez que vai andar de carro, gasta 50 reais de gasolina. Toda vez. E ela se preocupa, gasta 3 reais em um picolé. E aquela daqueles não tem... Nossa, 50 centavos um picolé. Eu comprei um picolé de 50 centavos. É muito ruim. O pior é meu sabor preferido, chocolate. Eu amo, amo, amo. É, I love you, chocolate. I love you, chocolate. Aqui, ó, faça o mesmo. Que se dane. Aqui, ó, faça o mesmo. I love you, chocolate. E aí, beleza, né? Você vai comprar? Quando é rico, rico mesmo, você gasta 50 reais em só o palito. Negócio, mas o chocolate... O gosto é bom, Major. É muito bom, mano. É muito, muito. Tipo, muito bom mesmo. De um absurdo, tão bom que é. O de pobre. Gosto de bosta. Se você perguntar pra mim, você prefere um sorvete de pobre ou um bosta? Eu acho que eu prefiro bosta, mais gostoso. Sinceramente, eu acho mais gostoso bosta do que sorvete de pobre. Nossa. E também tem os doces. É, Kit Kat preto. Brother do Kit Kat. Me patrocina, te amo também. Só que eu não gosto desse Kit Kat Black, que é muito, muito ruim. Muito ruim. Enquanto eu já vou falando aqui, já deixa lá, que se inscreve, compartilha com seus amigos e deixa esse vídeo como seus preferidos. Vai lá. Vou dar 10 segundos pra você dar. 1, 2, na verdade eu vou dar, enquanto eu dar uma sarrada no ar, antes de eu fazer, você tem que dar like. É melhor aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se você conseguiu dar like antes de eu dar essa raiva, muito obrigado, pois eu tô brisando muito. E muito obrigado pelos 81 inscritos que vocês me deram, velho. Uma semana atrás, eu postei um vídeo de Free Fire. Eu postei um vídeo de novo, de Free Fire. Não, um vídeo normal, tipo, vou dar mais 5, 15 views. Free Fire não é muito mais famoso. E aí, beleza, né? Hoje mesmo, hoje que é dia das crianças, saiba disso, eu fui ver 25 views, velho. 25 views em uma semana. Muito, eu tô falando a sério, muito obrigado por todo o esforço que vocês estão me dando. Véi, o meu vídeo menos famoso tem 20 views. Tem canal que não tem 10. Então agora eu fui ver todos os meus vídeos tem mais de 20 views. Todos os meus vídeos tem mais de 20 views. Eu tô te falando, todos os meus vídeos tem mais de 20 views. Isso é tudo por causa de vocês. E muito obrigado por estar me dando esse esforço. Se meu canal bater 100 inscritos, eu vou fazer um vídeo de comemoração fazendo alguma trollagem, deixa aí nos comentários se vocês querem ver aqui. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por tudo que vocês estão fazendo. E beijinho!